Então, para começar, cantaremos um mantra, um outro mantra. Esse é um mantra relativamente famoso, o pessoal do yoga canta ele bastante. E como ele é mais curtinho, eu vou cantar ele devagar e vocês podem repetir se for o caso, tá bom? Então, senta numa postura confortável. Inspira. Expira. Então vamos cantar o Om juntos. Inspira. Tamasoma Jyotir Gamaya. Que eu perceba claramente aquilo que é material e aquilo que é espiritual. Mrityorma Amritam Gamaya. Que a minha vida seja direcionada ao divino e não ao mundano. Vocês vão ver outras traduções para esse mantra. Essa é uma tradução que para mim faz mais sentido. As palavras em sânscrito, elas têm múltiplos possibilidades de entendimento. E eu acho que cada tempo precisa de uma significação um pouco diferente de um tempo anterior. Então, às vezes, o que na década de 70 uma palavra tinha um sentido, na década de 90 ou de 2010 tem outro sentido. Certo? Então, para mim, essa, digamos assim, esse entendimento, não é exatamente uma tradução, porque sânscrito você não traduz, você entende de alguma forma. Esse entendimento, para mim, eu acho que é pertinente da gente começar a nossa sessão do Jyotish. Nesse mantra tem a palavra Jyotir. Jyotir
naquele caso ali, traduzindo muita a ideia da luz espiritual. E essa luz espiritual é a presença divina. Pandiotis é o estudo da luz divina, é estudo da presença divina, e de uma forma permanente que é o estudo da alma, que a alma é uma expressão, é uma centelha da consciência divina. Ok, até aqui? Bom, Jyotis, prazer, namastê. Sobre a bibliografia, para quem quiser ficar dando uma olhada, etc. Esse daqui é um livro relativamente básico e compreensível, que é uma grande façanha dentro do Jyotis. The Art and Science of Vedic Astrology. Esse cara tem bastante vídeo no YouTube, é um dos caras que eu estudo, Ryan Kursak. Art and Science of Vedic Astrology. Eu sugiro, se vocês quiserem começar a olhar alguma coisa de ascendente, começar por aqui. Aí, esses dois livros aqui, eles são bons para vocês terem uma visão geral do Jyotis. Elements of Vedic Astrology. Esse livro já não dá para comprar na internet muito fácil, até dá, mas esse outro é tranquilo. E esse cara daqui também tem uma parte importante de astrologia médica, Ayurjyotisha, que é uma das coisas que no futuro a gente vai estar dando curso, retiros e etc. Muito didático isso daqui, muito bom de ler, assim como uma coisa um pouco maior do que só esse primeiro livro que eu mostrei. Esse daqui, Light on Life, esse dá para comprar na internet fácil, porque é do Svoboda, e Svoboda é tipo fichinha fácil na internet. É um dos principais autores que tem de Ayurveda. Em língua inglesa tem o Frawley, o Vasantlad e o Svoboda. É, digamos assim, a grande tríade em inglês. E esse livro é tipo chacoalhar a cabeça. Assim, a primeira vez que eu li ele, eu entendi, eu acho que uns 10, 15% fiquei feliz. Pelo menos 10, 15% eu tinha entendido. Mas ele tem umas sacadas, assim, muito legais. Um livro um pouco mais avançado. Desrecomendo fortemente começar a ler por ele. Porque provavelmente você vai boiar. A não ser que você esteja muito tomado com esse meio, que você já conhece bastante da terminologia, que você já conhece bastante da cultura também. Ele é um livro muito bom culturalmente. E esse daqui, Science of Light, An Introduction to Vedic Astrology, é alguma coisa mais próxima do manual. Esse é o volume 1, tem o volume 2 também. Isso daqui, tipo, depois que você já ter lido isso tudo, aí vale a pena você vir parar aqui. Não que não seja muito mais difícil, mas é bem profundo. E às vezes é um nível de profundidade que não tem muito necessidade para quem está querendo assim, ter um olhar mais geral. Ok? Estamos bem até aqui? Muito bem. Voltei com minha espada de Jedi.